Cheguei, já tô aqui deitada. Odeio deixar vocês preocupados. Estou bem. Mas eu acho que eu peguei a dose das Marias, acredito. E aí minha pressão tá um pouquinho alta. Aí já tô em contato com a médica, já tô hidratando e tudo. Então vou ficar mais quieta por isso. Tipo assim, não é que minha pressão tá alta de estar alta. É que minha pressão, ela sempre foi muito baixa. Então, ela está mais alta do que ela deveria estar. Porque ela ficou todo esse período, entendeu? Por isso que eu falei que eu tô bem, tá tudo certo. Tipo, nenhum, nada acontecendo. Só vou ficar mais quieta aqui por causa disso, entendeu? Eu tenho que ficar quieta mesmo. Repouso.